Hoje vocês vão aprender a única coisa que eu considero no inglês mais difícil que o português. Negativas. Porque no português é muito fácil negar uma frase. É só colocar não. Qualquer tempo. Eu posso, eu não posso, eu não pude, eu poderei, eu não poderei, eu tô podendo, eu não tô podendo. Em inglês, nós não usamos a palavra não para negar. Como assim? Então não serve para quê? Só para responder sim ou não. Mas para negar uma ação, para negar uma frase, a gente não usa não. Se eu pudesse escolher uma coisa da língua portuguesa e importar para o inglês, no ato eu ia falar negativa. Por quê? Só colocar não, né? Aí ia ser you know are in school, she know is, you know go, she know goes. Nossa, dói até o ouvido. E aí aqui a pessoa ia ficar com dúvida se era you know will go ou se é you will know go, né? She know would go, seja lá o que for. Só para o verbo to be, tem três jeitos diferentes de negar. A forma integral, I am not. A forma light, I'm not, que é a contração do sujeito com verbo. E a forma diet, que é a negativa, contração de verbo to be mais o not contraído, vira aren't e isn't. Tá? Qual forma vocês acham que eles usam mais, que a gente usa mais no dia a dia em inglês? A do meio, a terceira, a primeira, a última é a mais usada, tá? A última é a mais usada, essa aqui. Essa se usa bastante também. Essa aqui é a forma integral, não, formalmente, ou então, quando você apanha em sílabas. Ninguém nunca apanhou de sílaba? Todo mundo já apanhou de sílaba. Ninguém nunca apanhou de sílaba. Quando a mãe pega você, o pai fala: eu já falei pra você não fazer isso. Então é lógico que o pai e a mãe vão escolher a forma integral, né? Tem mais palavra, né? Né? You are not supposed to do that, né? Aí você apanha em sílaba, né? Ninguém nunca apanhou de sílaba. Lógico que dá. Então, olha lá. A primeira frase. You are in school. Como é que eu diria você não está na escola na forma mais usada? You aren't in school. Você poderia falar you're not. You're not in school. Sem problema. E até you are not in school. Agora, ela não está na escola. Como é que eu diria? She isn't in school. Ela não está na escola. Entenderam como é que se nega uma frase com o verbo to be? Yes. Repitam comigo. You are in school. You aren't in school. She is in school. She isn't in school. E vamos negar das três formas, tá? Agora, repita comigo. You are not in school. You are not in school. You're not in school. You're not in school. You aren't in school. You aren't in school. She is not in school. She is not in school. She's not in school. She isn't in school. She isn't in school. All right? Você vai para a escola, you go to school. Ela vai para a escola, she goes to school. Eu quero negar. Tem verbo to be nestas frases? Não. Então eu não vou usar aren't, não vou usar isn't para negar. Não tem verbo to be. Não posso usar não. Preciso de ajuda. Preciso de um auxílio. Vou chamar o Severino da língua inglesa para me ajudar, aquele que faz tudo. Do é o Severino da língua inglesa. Verbo fazer, verbo to do. Lembra dele? Que serve para to do. Além de te ajudar a transformar a frase em pergunta, só que ele também faz bico, né, como auxiliar de interrogação, transforma a frase em pergunta. Lembra? You speak English. Do you speak English? She speaks English. Does she speak English? Mas ele também faz bico duplo, né? Ele também trabalha como auxiliar de negação. Do mais not igual a? Does mais not igual a? Doesn't. Contraído fica don't e doesn't. Professor, aqui é o quê? É eu não faço, ele não faz? Não. Negativo. Aquele deixa de ser verbo. Aquele não é o verbo fazer. Aqui é simplesmente, sabe o que está escrito na lousa? Eu não, tu não, ele não, ela não, nós não, vós não, eles não, elas não. É isso que está escrito.
Ele é o auxiliar de negação. Isso aqui é que vai ser o meu não. Então, como assim? Você vai para a escola? You go to school. Você não vai para a escola? You don't go to school. Você não vai para a escola. You don't go to school. O don't ali é o meu não. É a negativa da frase. I live in Santos. Eu moro em Santos. Eu não moro em Santos. I don't live in Santos. Eu não gosto. I don't like. Eu não falo. I don't speak. She goes to school. Ela vai para a escola. Agora eu quero falar. Ela não vai para a escola. She doesn't. Por que ali está escrito go? Porque doesn't é o auxiliar de negação. Não importa que seja auxiliar de pergunta, auxiliar de negação, auxiliar de enfermagem, auxiliar do que for. Conseguiu usar auxiliar? Não se conjuga verbo. Não se conjuga verbo. She goes to school. Ela vai para a escola. She doesn't go to school. Ela não vai. She doesn't go. Agora eu tô com aquela música ridícula na cabeça. Domingo ela não vai, vai não. Domingo ela não vai, não. Né? Vai ser Sunday she doesn't go. Né? Sunday she doesn't go. Olha lá, ia ficar ridículo, né? Entenderam como é que se nega uma frase que não tem verbo to be? Uma frase no presente que você queira colocar na negativa, você vai utilizar auxiliar de negação. E o auxiliar de negação que você usa é o verbo to do. Na negativa, transformado no auxiliar de negação. Ok? A gente vai praticar tudo, não se preocupe. Só a teórica agora. Agora aqui. You will go to school. She would go to school. Preste atenção. O que essas duas frases têm em comum? Will, auxiliar. Would, auxiliar. Poderia ser uma frase com can. Poderia ser uma frase com could. Poderia ser uma frase com shall, com should, com may, com might. Não importa. Frase com auxiliar. Aí eu quero negar uma frase que tem auxiliar. Preste atenção, gente. Eu não vou usar don't, nem doesn't. Sabe por quê? Porque eu já tenho auxiliar. Will é um auxiliar. Would é um auxiliar. Então, eu não vou buscar um auxiliar. Eu não posso, nem posso ter dois auxiliares na mesma frase. Como é que eu vou falar? You don't will. Não faz sentido. Dois auxiliares e um verbo. Segundo, ia dar conflito. Porque don't, vou dar um exemplo do don't. Don't é a negativa do verbo to do no presente, né? Só que aí ele é transformado no auxiliar, usando como base a conjugação do verbo to do no presente. You will go é uma frase no futuro. Como é que eu vou usar um auxiliar no presente para negar uma frase no futuro? Não. E eu vou colocar agora aqui os oito auxiliares aqui no canto, um embaixo do outro. Preste atenção. Will, would, can, could, shall, should, may, might. Repita comigo. Will, would, can, could, shall, should, may, might. Negativa de will. Won't é a negativa de will. Won't. Negativa de would. Wouldn't. Você vai no dentista e ele pergunta, o que está doendo, a língua ou o dente? Wouldn't. Né? Wouldn't. Negativa de can. Can't. Negativa de could. Você mastiga com o quê? Couldn't. Negativa de shall. Shall not. Não existe contração de shall. Negativa de should. Shouldn't. Negativa de may. May not. Não existe contração de may. E negativa de might. Might not. Para todos eles, tá? Primeiro vamos negar essas duas frases aqui, ó lá. Então, por exemplo, você irá para a escola. You will go to school. Você não irá para a escola. You won't go to school. You won't go to school.
Você não irá para a escola. She would go to school. Ela iria para a escola. Ela não iria para a escola. She wouldn't go to school. Repita comigo. You will go to school. You won't go to school. She would go to school. She wouldn't go to school. É claro que qualquer um desses, tirando esse can, que eu já vou explicar agora, você poderia também falar da forma integral, né? Apanhar em sílabas. Você poderia falar, you will not, you would not, exceto can, porque can acaba com N, you not começa com N. Então eles inventaram só o can, que na hora de dito sem estar contraído, ele se escreve grudado. Cannot. Já devem ter visto, né? Os britânicos usam muito a forma integral. I cannot, you cannot, he cannot. Só ele. Agora, uma coisa que eu quero falar para vocês. As pessoas, tirando os irregulares, porque nós temos aqui dois irregulares. Nesses auxiliares, nas contrações. Como assim? Os que estão usando apóstrofe. Aqui, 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 aqui. Só estes. Né? O will se contrai, o would se contrai, o can se contrai, o could se contrai e o should se contrai. O resto não. Shall não tem contração, may não tem contração, might não tem contração. Mas desses que se contraem, nós temos dois irregulares. Que é o will. Olha lá, parece que deixaram cair no chão. Não é verdade? Caiu, misturou tudo, ficou won't. Olha lá, o O veio parar aqui, o ILL sumiu. Não é verdade? Misturou. You can, parece irregular, can't, mas não é. Porque, olha lá, na realidade, deveria ter dois N's, tem um só. E as pessoas têm muita dúvida. Onde vai a apóstrofe? Já cansei de ver aluno errar em prova. Errar, escrever D-O apóstrofe N-T, D-O-N-O apóstrofe T, D-O-N-T apóstrofe, D-O-E-S apóstrofe N-T, é comum. Eu vou ensinar um truque para vocês agora, bem infantil, mas que vocês nunca mais vão errar aonde vai a apóstrofe na negativa. Porque eu, se 30, 40 anos depois eu lembro disso até hoje, eu espero que vocês também lembrem. Porque ó, na hora de fazer uma contração, incluindo o verbo to be, incluindo do, lembra, o que é aren't? É are, eu vou colocar todos aqui, ó. Are is os que a gente viu hoje, do, does... Também, não, will não, é irregular. O would, o could, you should. Tirando os irregulares ali. Will vira won't, né? O can, como eu já disse, tem um N só e não dois. E aí, mais a negativa. Not, not, e not. O que é aren't? É are mais not. O que é isn't? É is mais not. O que é don't? É do mais not. O que é doesn't? É does mais not. O que é would? É wouldn't. É would mais not. O que é couldn't? É could mais not. O que é shouldn't? É should mais not. Certo? Agora lá vem a parte do prézinho, a parte do infantil. Agora é só pegar a agulhinha e estourar a bolinha. Pega a agulhinha, estoura a bolinha. Pega a agulhinha, estoura a bolinha. Pega a agulhinha, estoura a bolinha. E aí você nunca mais vai errar aonde é que vai a apóstrofe. Se é antes do N, depois do N, se eu deixo o O, se eu tiro o O, né? Você não vai mais confundir, é assim. Tá? Pega a agulhinha, estoura a bolinha. I are not vira aren't, is not vira isn't. Do not vira don't, does not vira doesn't. Would not vira wouldn't, could not vira couldn't, should not vira shouldn't. Vocês vão aprender outras depois, mais pra frente, vocês vão ver no passado, que é o didn't, é auxiliar de negação do passado, e alguns outros vocês vão ver depois, negativa do verbo to be no passado, weren't, wasn't, que vocês vão estar aprendendo também. Olha só como é diferente do português. Enquanto no português basta colocar não para negar uma frase, em inglês, frases com verbo to be, eu nego o verbo to be.
Frases que não têm verbo to be, eu acrescento um auxiliar para negar. E frases que já têm auxiliar, eu nego o auxiliar. Essas são as três maneiras de se negar uma frase. Com verbo to be, sem verbo to be e com auxiliar. All right? Repita comigo. You are in school. You are in school. You aren't in school. You aren't in school. She is in school. She isn't in school. She isn't in school. You go to school. You don't go to school. She goes to school. She doesn't go to school. You will go to school. You won't go to school. She would go to school. She wouldn't go to school. Repita comigo. Will. Won't. Would. Wouldn't. Can. Can't. Could. Couldn't. Shall. Shall not. Should. Should not. May. May not. Might. Might not. All right, people. Thank you. Bye-bye.